estamos aqui direto no Conde Barbearia, com todos os nossos convidados. Esse rapaz aqui, a gente vai contar a história dele já já, vocês vão saber quem é. Agradecer aqui o Almir. O Almir é o dono da Rocker que a gente fez o teste. E aí, Paulo, beleza? Beleza. Agradecer mais uma vez o Reginaldo aqui. Sejam bem-vindos mais uma vez. Liberou pra gente aí, Junão, pra variar, e o Glauco, o cara do Rock na Teia, tá aqui hoje com a gente aí. Mais novo patrocinador. Mais novo patrocinador do Los Contes Motorcycle. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. O negócio é o seguinte, gente. Como vocês viram, a gente já fez uma aberturinha aí, mostrando um pouco da... mostrando um pouco da Rocker. E a Rocker foi uma moto que surpreendeu todo mundo. Eu vou tirar meu óculos porque minha mulher fala que eu não posso ficar aparecendo de óculos. E foi uma moto que surpreendeu toda a gente, porque é uma moto bem bacana. Eu não sou a pessoa certa para falar. Tem duas pessoas aqui que falam muito melhor que eu da Rocker. Tá aqui o Almir e o Paulo. Fala aí, Paulo. Bom, a Rocker, eu acho que ela é surpreendente até muito pelo visual, né? O pessoal fica receoso em andar pelo pneu 240 atrás, né? Que ela tem o DNA de chopper. Mas o pessoal que andou e se surpreendeu. Almir, fala pra mim, cara. Você andou com a Rocker é tua. Você fez algumas coisinhas na sua moto, né? Então, o que eu fiz foi colocar um supercharger nela, um da... ajuda, como que é o nome? Não? Scream Eagle. Deixou ela mais potente. Dei uma aumentada, levantei um pouquinho o tanque. Parte mecânica não alterei muita coisa, não. Foi mais acessório estético. Isso, cortou estético. O paralama traseiro. Paralama cortado, tem um escapamento curto também. Uhum. E foi só isso. Então, primeira opinião sua, porque você, além da Rocker, você também tem a Fat Boy. Fala pra mim, você, quando você anda com a Rocker, o que ela te passa, assim, como motocicleta? Bom, eu já viajei com a Rocker, já fui para o Rio de Janeiro, fui para Garopaba, já puxei a estrada com ela. Uma moto extremamente confortável, muito boa para andar. Assim, para mim, eu sou mais a Fat Boy pelo estilo de pilotagem meu, que eu gosto de abusar um pouquinho. Uhum. A Rocker, ela já é uma moto que precisa tomar um pouco mais de cuidado. Na hora que você faz uma curva, ela vai jogando a traseira e tal, e isso daí incomoda. O banco dela é um pouco mais duro, tanto do piloto do Garupa, então nem se fala. O Garupa é acessório para caroninha, né? É, para caroninha, isso. Uhum. Mas é uma moto que vai bem. Para mim, é uma delícia. Eu prefiro a Fat Boy pelo meu modo de pilotar. Entendi. Porém, a Rocker, ela é uma moto muito gostosa, surpreendente. Divertida. Divertida, e como não fabrica mais, eu acredito que daqui um tempo ela vira uma coisa meio assim... colecionada. Rocker. Porra, legal essa moto. Uhum. É isso aí. Beleza. O Reginaldo teve a oportunidade de dirigir um pouco a Rocker na área urbana. Isso. O que você achou dela urbana, dentro da cidade? Cara, eu não tive a oportunidade de ir na última gravação, ao longo de andar mais quilometragem, mas eu saí dar uma volta aqui na região urbana, como o Flávio falou. É uma moto bacana, estilo bonita, tá bem preparada, bem customizada. Acho que o Almir teve muito bom gosto para preparar ela. Uhum. Só que achei ela bem arisca. Softail ainda, como o Almir falou, o meu estilo de pilotagem mais confortável, mais moto na mão, uhum, é a Softail. Mas é uma moto bem interessante. Uhum. É alongada, fazer a curva, ela é gostosa, ela é leve, bem mais leve que uma Softail. Parece que tem até um pouquinho mais de torque, não sei se é relação de câmbio, alguma coisa aí, mas parece que ela tem um pouquinho mais. Agora, Paulo, essa questão do torque e da força, é pelo fato do que o Almir fez nela, ou é já uma característica da Rocker mesmo? Então, a mecânica dela para uma Fat Boy, uma Deluxe LT, ela não muda, tá? Uhum. Foi as alterações feitas na moto que deixou a moto arisca. Tá? Então, hoje, para homologar uma moto do Brasil, ela vem aproximadamente 70% 80% da saúde do motor. Então, a gente precisa liberar essa diferença de 20% 30%. Então, a gente ganha no escapamento filtro de ar. E aí, você tem alguns componentes a mais. Tem o Fuel Pack, tem o Scream Eagle, remapeamento. Tem outros softwares que te dá a liberdade de mexer na configuração da moto.
e depois dá para ir um pouquinho mais fundo. Depois tem parte de comando, pistão, enfim. Aí para quem quer buscar performance mesmo. Mas a moto em si você já ganha um pouco de potência só de colocar um filtro e colocar um escapamento, você já ganha, já alivia bem aí a moto. Deixa ela trabalhar mais fria. Mais fria e com mais potência. Consequentemente, eu falo para todo mundo, diferente de carro, quando você põe performance, ela fica gastona e quebra, a Harley não. Você libera esse espaço que tem, que está segurando, que esquenta a moto, faz ela consumir mais. O que faz esquentar a moto é essa limitação que é feita para regularizar. Exatamente, que trabalha com taxa pobre, enfim, moto ruim, combustível péssimo, deixa a moto bem quente. Só para quebrar um pouco aqui, eu vou fazer uma coisa. Vocês já devem ter visto um vídeo aí, que a gente fez aqui no Conde, eu, Reginaldo, Junão e o Edu, que a gente estava mexendo numa moto, que a gente falou que o dono da moto é igual o Saci Pererê, né? Que a gente sabe que existe, mas nunca vê. Então, tá vendo esse rapaz aqui, ó? É o Saci Pererê, velho. Se vem a moto, não vem o dono, se vem o dono, não vem a moto. Hoje ele veio, mas ele veio de carro, né? É invertido, entendeu? É. Se aparece um, não aparece o outro. Mas como a gente é democrático, a gente vai dar chance de defesa nele. Tiago, o que você tem a falar sobre isso? Sobre o Saci Pererê? Cara... São as situações, cara. Infelizmente, aí todas as vezes que foram testadas algumas motos, eu não estava. Mas eu estava. O importante é que eu estava sobre uma moto também, mas infelizmente aí, por problemas técnicos também, não consegui participar do teste da Rocket, mas aí, se tudo der certo, no próximo teste estarei presente. Aí, vai, agora é obrigação, né, Almir? Porque você sabia dessa história do Saci Pererê aí, né? Não, conheci ele hoje, inclusive eu achei ele uma pessoa bacana. Não vou pôr no hall dos meus amigos e tal, mas... mas tudo bem, né? A gente tá, como educação, eu tenho outros amigos, né, aqui por educação, eu vou. Mas é legal. Muito obrigado pela parte que me toca. Agora voltando, pô, o Junão foi o cara que andou nela, mas o Junão a gente já vê a opinião na hora, né, Junão? Cara, eu achei top. Animal, né, cara? O Junão saiu da moto, ele já. A primeira coisa que ele fez é assim: eu quero. Almir, perdeu. Almir, perdeu, cara. A moto já tem dono, velho. Eu achei que o Junão nunca ia falar nada de trocar a darna dele. É, porque ele tem um chudó na darna. O sorriso saiu aqui, olha que ele mandou. Ele saiu maluco, cara. Saiu maluco com a moto. Eu vou falar um pouco da impressão que eu tive com ela. Eu vou falar uma coisa. Na hora que eu peguei a moto pra sair com ela, eu falei, puta, moto, pneu largo, distância entre eixo grande, cara, vai ser foda, sabe o que dá? Cara, coloquei os dois pés na pedaleira, já saí, manobrei ela, virei a decidinha, o Almir não tá ouvindo, né? Primeira, segunda, puta, cara, fui até uns 60 por hora, tá? Meu, a moto muito sentadona, assim, divertidíssima. Você nem colocou quarta marcha. Não deu. Não deu para colocar a quarta porque tinha lombada já logo ali. E aí quando eu vi que eu tava 65, mais ou menos, eu falei, vou parar. Tá, é mentira, eu não corri não. Não, mas essa moto aguenta. Ela aguenta. Pode falar o carro que ela aguenta. Nossa, ela é muito divertida. E uma questão de curva, tudo bem que você, o Almir tem uma... Ele, o Almir andou muito com esportiva, né, Almir? Então, lógico que a referência dele para quem anda de esportiva direto, só tem outra referência para curva, para frenagem. Aliás, a frenagem eu achei boa a frenagem dela. Mas é lógico que para quem anda com esportiva é outra tocada, né? Agora, eu achei ela muito divertida, por quê? Eu ando com uma moto que é moto raiz. O resto do pessoal não posso falar a mesma coisa, que minha moto é uma Sportster. A Sportster mais bonita do Brasil. E... O que foi, Almir? Não, beleza, tô concordando. Ah, pensei que você tava chorando por causa da novela. Tá perdendo a novela. É, a moto dele realmente é uma moto bacana. Bonita. Pode pôr o soro da verdade aí? Ó. Não, concordo. Eu vou contar um segredo que ninguém sabe aqui, ó. Depois da gravação, não vai parar não. Não, hein? Vou parar, vai valer. Não, democracia. Saímos, vamos tomar um café ali na padaria? Vamos. Tiagão chegou logo em seguida. Chegou. Ele falou assim, acho que tá chegando a hora de eu desfazer da minha amarelinha. Foi ou não foi, Flavião? Puta, foi.
Foi, Thiago. Eu falei, depois eu falei até pra você. Cara, eu sou suspeito pra falar. Cara. Foi, cara. A moto é muito... Meu, eu gostei muito dela. É, infelizmente o Reginaldo, que sempre tá com a gente, domingão, ele, eu acho que... Ele falou uma história, mas eu acho que tem alguém que manda mais do que ele na casa dele. Que falou assim, você fica lá. E quem manda mais do que ele na casa dele tem 5 anos de idade, cara. Esse que é o problema. É, que... isso, né? Tem 5 anos. Pai, hoje você vai ficar comigo. É. Quem que manda? Pô, cara, me deu até dor de barriga nesses últimos 5 segundos que eu pensei que você ia falar que era minha mulher que mandava mais. Ainda bem que você falou que é meu filho, né? Lógico. Não dá pra... Não dá, né, cara? Não dá. Ele pediu pra ficar e não tem jeito, cara. Então, e a moto, putz, é muito bacana. A moto é muito divertida. Eu vou ficar aqui pra todo mundo ficar junto. O Thiago já apareceu demais. Vamos ficar aqui. Nossa, é surpreendente o Thiago aparecer muito, né? Né? Chega, porque já foi a cota dele. É importante falar o seguinte. Rocker ainda a gente acha com preços legais ainda. Ainda isso! De boa! 40 a 50 mil, né? É, isso aí. O 2009 aí na casa dos 40, com baixa quilometragem, 42. Tal. Agora tem uma coisa que a gente tem que falar. Tipo, eu vou fazer a pergunta, Almir, mas eu imagino a sua resposta. Mas tipo, se vem um cara e fala, pô, eu quero comprar tua Rocker. Olha, não vendo. Uma questão agora que se houver uma necessidade de vender, óbvio que eu não me apego a nada que seja material. Uhum. Mas não vendo. Infelizmente não, porque assim, é uma moto que eu gosto. É tipo ter ela na minha sala, assim, olhar é isso e falar que moto bonita. É isso que eu penso. A Rocker é tão bonita que é aquela moto que você pode deixar na sala, né, Paulo? Uma moto de. Né? É, a Rocker é uma chopper. Uma chopper, até foi legal o Almir ter falado que ele fez viagens longas e tudo mais. É uma dúvida que eu tinha em como você fica depois de uma viagem longa, porque você não tem um encosto lombar, né? Então ele é liso ali e você acaba depositando a força no abdômen, enfim, ou no braço, muito, né? Mais pegado, acaba desgastando na viagem. Mas é uma moto que ela não foi projetada para fazer longas viagens. Acho que nós acabamos comentando isso. Uhum. A Harley, ela tem motos que é para fazer longas viagens. A Rocker não foi feita para esse objetivo. Foi feita para dar passeios curtos, é uma moto de desfile. É uma moto, putz, eu vou falar uma maneira bem grosseira, mas é uma moto para brincar, né? Assim, é grosseiramente. É exatamente falando. O que o Homer tem hoje. Ele tem a Fatboy que ele usa mais, uhum, e a Rocker que de vez em quando sai para dar um rolê, que eu acho que é mais do que divertida. Ela é estilosa, ela é gostosa de andar, porém, ela cansa se você tiver que usar ela no dia a dia. No dia a dia. Ela cansa mesmo. Uhum. Inclusive o Augusto, que não veio hoje aqui, não está com a gente hoje, tem a Breakout. Que a Breakout é uma evolução da Rocker. É a evolução da Rocker. Uhum. Tivemos uma passagem pela Blackline, então em 2012 veio a Blackline, 2012, 2013. 2014 tivemos o pré-lançamento da Breakout, que foi a Breakout CVO. Uhum. E oficialmente em 2015 tivemos a Breakout no Brasil. Uhum. Antes tivemos a FX e a Night Train, que vem na mesma linha de moto chopper. Distância que eixo longa, o garfo mais alongadão, né? Exatamente. Uhum. É a mesma linha. Eu acho que eles erraram. Eu acho não. Se a gente abrir essas perguntas aí, quem teve a Blackline, houve, eu acho que até um erro nesse período. Eu espero que entre uma lá na loja para a gente poder falar sobre ela. A Blackline, ela veio para suprir essa necessidade da Rocker, porém, um resto de moto. E eu falo assim, é resto de moto. Tem um pouquinho de Dyna, tem um pouquinho de Sportster, tem um pouquinho de Softail, tem um pouquinho de tudo. Um Frankensteinzinho. É um Frankensteinzinho. Uhum. Tá? Uhum. Bonita, mas se parar para analisar, é uma moto que acho que estava sobrando muita peça. Falar, vamos juntar tudo e ver o que dá. É, tanto que também ficou um curto período, vendeu muito menos do que a Rocker. Então tem muito menos Blackline no mercado do que Rocker. Uhum. E se você for ver a aceitação, a Rocker é infinitamente... E tem muita Rocker no mercado ainda? A venda muito pouco. É, né? Eu acho que as poucas que venderam, o pessoal está cuidando muito bem.
Uhum. Né, dessas motos. Não quer desfazer, não. Eu imagino que não. Que nem o Silvio. Pô, agradece o Silvio aí até pela... Então a gente já pode... Desculpa. Um cara que disponibilizou também o tempo dele pra gente ter as duas na filmagem, né? Que é a Rocker normal e a Rocker C, que deu pra gente ver bastante os detalhes, né? De uma pra outra, mecânica mesma, só mesmo no visual que muda. Né? Que é a Reginaldo que você falou? Então a gente pode dizer que a Rocker já entrou naquele estado de... cult, peça de colecionador ou aquela paixão que o cara compra, realmente se apaixona pela moto e só vende, como o Almir falou, se com a real necessidade de vender, não que vou vender para fazer negócio, para fazer dinheiro. Só vai vender se precisar mesmo. Só né? pela real necessidade, enquanto não precisa vender, deixa ela ali que é a minha queridinha. É, eu imagino seria isso também. Isso. É isso. Agora até, Almir, aproveitando que você é um cara que putz, tem experiência desportiva grande, o que fez você pular das esportivas e ir para as rallies? Idade. Curto e grosso, cara. Não, é sério. Uhum. Eu tive minha última esportiva, foi uma BMW e... não tinha mais corpo para aguentar a moto. Errei uma curva um dia fazendo uma viagem para a ilha de Matupiniquim, nossa aqui, que é indo para... lá, como que é mesmo? Serra Negra, tal. Claro. Eu sempre esqueço a idade. E aí eu errei uma curva, voltei para casa, falei, não quero mais essa moto, não. Vou partir para uma coisa mais tranquila. Aí pulei para BMW, para GS e tal, e depois de muito comprei uma Harley e já passei por todas as Harleys possíveis, hoje tenho essas duas. Uhum. E se diverte pra me caramba. Divirto com Harley, porque a vida de custom, de moto custom, é uma vida mais de fazer amigos, de confraternização. O mundo dos espideiros é cada um comer o outro e passar e ser mais veloz, enfim, cada um na sua vibe. A minha não era mais essa. É um mundo gostoso. E eu sou suspeito para falar de Harley porque eu gosto muito de Harley. Gosto, uso boné da Harley, cueca da Harley, meia da Harley. Mas não é jaquetinha. Não sou frizinho, não. É. Não sou frizinho. Só da linha Harley, só não tive uma moto. Uhum. As outras tive todas. Até Ultra, todas elas. Electra, todas. Qual que você não teve? Eu não tive a Dyna. A Dyna não, como que chama aquela? Eu nem gosto de falar muito esse nome. Ah, não teve porque não gostou dela. Não, é porque normalmente é mulherada que compra. Ah, deixa quieto. Vamos mudar de assunto. Viu? Não. Ó, pessoal, valeu aí o programa. Estamos terminando. Entendeu? Estamos terminando. O negócio tá. Foi bem. Posso mandar um abraço pra terminar? Lógico, cara. Ô, Tchules. Tchules, abraço aí, ó. Tchules, nosso amigo. Tá? Puta, o Tchules tá. Todo o programa ele tá pedindo, velho. Abraço, Tchules. Cabelo novo deles é curubu. Faz, hein? O Tchules está jabazeiro, né, cara? Tá jabá. Fala aí, Paulo, despede. Ó, eu acho que o Tchules vai ter que pagar um royalties pra gente, né? Forte. Patrocínio, né? Pra camiseta, já sabe quem é. Bom, galera, obrigado mais uma vez. Lembrando, o Almir falou uma coisa legal. Andar de que 883 custom... é moto de menina. Quase isso. Andar de moto custom é... Isso vai ser censurado. Andar de moto custom é mais do que andar de moto. É fazer amigo. É isso aí. É, onde você para, você faz amizade. Ó, faz tanto amigo que a gente até consegue aguentar a brincadeira de algumas pessoas que, entendeu? Por falta de motivo de falar de alguma moto normal, ela... Aqui, ali, né? Ali, é verdade. Ah, tá aqui aparecendo. Algumas pessoas que não estão com a gente frequentemente, mas é amigo, né, meu? Amigo é amigo, né? Não, eu conheci hoje. Mas assim, puta, valeu muito. Agradecer aqui mais uma vez o Reginaldo por ceder o espaço aqui do Conde Barbearia pra gente. Paulão, é nóis, né, velho? Tamo junto aí, nós estamos sempre aí. Junão, você é o cara, mano. Bate aqui. Galco, valeu, hein, velho? Valeu a presença aqui com a gente. Então, rocker pra almoçar, rocker pra acordar, rocker pra transar, rocker pra dormir. É rocker. Como diria a lendária banda Stephen Wolf dos anos 70, Born to be Rocker.
É isso aí. E é o seguinte, o Glauco tem aí a cerveja Rock na Teia, cerveja bacana, futuro patrocinador do Los Condes, né, Paulo? Web Rádio também. Web Rádio. Como é que é o endereço da Web Rádio, Glauco? Rocknateia.com.br. Aí, rocão direto. 24 horas. É isso aí, gente. A trilha sonora do Conde Barbearia é Rock na Teia todo dia. Se você entrar no site do Conde, também já vai ter o link lá que vai direto para a rádio do Glauco, Rock na Teia. Beleza, galera. E só para fechar aqui, peraí que eu vou aí com o Paulo. O negócio é o seguinte, cara, a gente está fazendo o maior esforço aqui. Cadê o Paulo? Achou. Aí. Estamos fazendo o maior esforço aqui, contando com a colaboração sempre de todo mundo, cara. Que, puta, isso puta aí. Firme pra caramba. Reginaldo, Junão. Junão, nosso modelo oficial dos Condes. O Glauco, o Almir, agora dando um maior apoio. E esse rapaz ali, que tá ali sentado ali. A gente vai contar porque ele está sentado naquela poltrona lá. Ele fez uma cirurgia em alguma parte sensível do corpo. Não. Ele cortou um pedacinho, ele né? Tava cortou um pedacinho. E a gente pegou ele para figuração, não foi isso? Ah, ele é volume no cenário. Não, ele estava passando ali, gente. É o seguinte, ele estava passando ali, e aí a gente chamou ele aqui, né? Mas é um cara, parece ser legal. Não é seu amigo, não. Não, eu conheci, ó, na boa, conheci aqui, não é meu amigo, hein? Ó, se alguém tiver dinheiro para receber dele, não é comigo, não. E é o seguinte, a gente está falando o maior esforço aqui com o canal Los Condes, Motorcycle. Meu, assina aí, segue a gente. Em breve. Novidades. É isso aí. Vamos guardar que tem novidade chegando aí. É isso aí, gente. Valeu, obrigado, hein? Valeu. Eu agradecer Show. Também o pessoal que se inscreveu nos últimos dias. Ô, verdade. Batemos a 100 pessoas inscritas. Estamos com 151 inscritos. Isso aí é recorde mundial. E aí já pôde ter um nome oficial mesmo. Legal. Obrigado por todos aí terem se inscrito. Valeu, gente. Valeu. Até mais aí. Um abraço. Valeu.